Oi, eu, meu povo! Pra quem não me conhece, seja bem-vindo ao meu canal. Prazer, Paula Priscila, sou professora de manicure. E hoje eu vou mostrar pra vocês, gente, esse desencravamento incrível, gente. Vocês me pediram tanto esse vídeo com a minha narração de fundo que eu vim aqui narrar. Olha só, botei esse gelo aqui pro dedo dele ficar dormente na hora do desencravamento, que é uma técnica que eu desenvolvi. E eu sou muito top que eu desenvolvi a técnica pra pessoa não sentir muita dor. Então, quando eu for desencravar a unha, que a unha tá cheia de calamidade, só pra ir, ó. A unha tá entrando na carne do ser humano. A unha do homem tá entrando na carne dele todinha, ele não tá conseguindo andar. Ele deu uma moto, ele disse que já tá 3 meses sem andar de moto por causa desse dedo, que não deixa ele andar de moto, botar o tênis pra andar de moto. Tá entendendo por quê? Porque tá muito duro. A carne tá entrando demais esse olha pra aí, a unha entrando na carne, capaz de dar um nó. Eu tô vendo a hora dessa unha, se entrar mais um pouquinho na carne dele, dá um nó. Ou vara do outro lado, né, minha filha? Como é que a pessoa deixa a unha estar de calamidade desse, minha gente? Eu fico lhe perguntando. Porque quando começa a sentir uma dorzinha de encravamento, a pessoa chama quem? Alguém pra desencravar ele, né? Ele tem gente que é assim, gente. Tem gente que espera a unha ficar em estado de calamidade. Tá entendendo? Olha, eu começo aqui a desencravar a unha. Mas tem gente que é assim, gente. Diz, ah, eu tô sentindo dorzinha. Tá começando a encravar minha unha. Mas eu não vou pra manicure agora, não. Vou deixar a unha ficar bem acabada, bem em estado de calamidade mesmo. Um labafero. Quando tiver um labafero bem quase... uma tristeza. Aí quase de um estado tão triste, de calamidade, tão triste, tão horrível, aí eu vou pra manicure. Ou pro podólogo pra ele desencravar, né? Porque a função de desencravar é o podólogo, não é a manicure, né, gente? Pra quem não sabe. Aí, gente, eu venho aqui, ó. Desencrava essa... Ó, gente, como tá dura essa unha, olha. Parece casco de cavalo, tão duro que dá, olha. Eu aperto aqui, olha. Menina, olha. Tão dura. Menina, pela misericórdia. Essa unha, nem um bisturi quer cortar mais essa unha. De tão duro, ó. Parece casco de cavalo. Olha, aí eu venho aqui com um alicate pra cortar essa unha. Tem mulher que faz de tudo pra ter uma unha dura que nem assim e não tem. A mulher dele disse que botou a unha dela no casco da cobra, né? Assim, no couro da cobra, né? Porque o povo nordeste diz que bota no couro da cobra aqui e fica duro a unha. Tem esse povo, né, gente? Esse povo velho que devia ser, passa no casco da unha, da cobra. Aí, no instante, tu fica com a unha dura. Aí a gente vai fazer o quê? Procura, manda alguém pegar uma cobra ou acha alguma cobra morta. Aí, na primeira oportunidade, a gente pega a unha e passa na coisa da cobra, no couro da cobra. Mas isso não existe, né, gente? A gente sabe que não existe. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Aí eu venho aqui com o bisturi e começo a desencravar. Mas o bisturi tá duro. Aí eu venho aqui com o alicate e venho aqui e tento desencravar com o alicate. Aí tem gente aqui que não sabe de nada, viu? Gente que não sabe de nada e vem aqui. Ai, Paulo, correto é desencravar com como daquele negócio, com bisturi, porque eu assisto, sabe, os podólogos do YouTube só desencravar com bisturi, o correto é com bisturi e não com alicate. Minha filha, eu desencravo com o que eu quiser, eu faço do jeito que eu quiser, porque o canal é meu, o alicate é meu, e eu desencravo e eu faço o que eu quiser, minha filha. Apoiou, pelo amor de Deus. O importante é que a unha desencrave. O importante é desencravar e trazer alívio pra esse ser humano aí, ó. Que a unha dele já tá se tornando mutante. Porque isso não é normal, hein? Deixar desse jeito aí, ó. Eu começo a desencravar essa unha. E começa a sair do quê? Dessa unha. O que é que sai dessa unha, gente? Uma massa branca. Essa massa não é de Deus. Por que, Paula? Porque não é de Deus. Porque é um fedor. Porque Deus não criou uma massa dessa, gente. Deus não criou uma massa dessa. Essa massa daí é um fedor tão triste. Botou um pouquinho, olha. Não precisa nem de 1.080. Olha o corte que eu vou dar nessa unha. Presta atenção. A velocidade que essa unha voa, olha. Olha a velocidade que essa unha voa. Presta atenção, gente. Olha. Vocês viram? Não viram, não. Sabe por quê? Foi tão rápido, foi tão rápido. Foi na velocidade da luz. Essa unha voou na velocidade da luz. Se isso bater na garganta da pessoa, a pessoa morre na hora infectado com essa massa daí. Que isso daí é vírus puro. E outra coisa, imagina uma velocidade dessa daí no olho de você. Por isso que é bom fazer a unha com óculos. Com aquele óculos transparente. Porque se esse negócio daí bate no olho de você, aí não valeu nem a pena o... Como é que se diz? Fazer a unha. Porque você faz pé e mão por R$28 aqui, Marcel. R$28 pé e mão. Aí o que acontece? Um negócio desse voou do seu olho, ficou cego. Valeu a pena? Não, não valeu a pena. Então tenham cuidado na hora de cortar. Porque era pra eu ter botado o dedo na frente e não botei. Esqueci, aí eu vou tirando aqui, ó. Gente, eu estou com curso básico de manicure. Lembrando pra vocês, eu vou tirar essa massa é um fedor tão grande. O dono da massa, né, o dono desse dedo, ele disse que queria. Aí ele trouxe um recipiente pequeno pra botar essa massa dentro do recipiente, pra ele botar dentro de um pãozinho pra matar os ratos. Porque isso daí, minha filha, comeu, morreu, viu? Comeu, morreu na hora, esse daí. Comeu, morreu. O rato não precisa nem de
daquele 1080, que é um veneno aqui do Nordeste que a gente tem 1080, não. Esse negócio, essa massa é pior do que o 1080. É um fedor tão triste, gente. Essa... Só quem já trabalhou com unha sabe o que é essa massa. Aí eu vou pro outro lado aqui do dedo dele. Tá vendo? Olha essa ponta que tava. Ele disse que rasgou o mosquiteiro todinho dormindo. Foi dormir com a ponta do dedo desse estado de calamidade aí, sei lá, bafeiro. Rasgou o mosquiteiro todinho. A mulher dele que disse, já tava com rabo esse dedo dela. As pernas da mulher toda arranhadas. Eu digo, mulher, a esposa dele, né? Eu digo, mulher, porque tua perna tá arranhada desse jeito? Ah, rapaz, foi o meu marido que arranhou sem querer. Ele dormindo, aí arranhou a minha perna. Eu digo, misericórdia. É, porque a gente, porque é assim, né? Tem gente que é assim, que só vai pra um salão de beleza com tacinha. Está degradante, que não tem nem mais, quase nem mais solução. É isso, gente, é isso. Gente, eu estou com o curso básico de manicure, lembrando pra vocês. O curso que era 150, agora está por 50 reais, gente. Isso mesmo, 50 reais. Misericórdia, pra isso, gente. Olha pra isso, que top, que top. Dá joinha, gente, eu mereço um joinha, pela misericórdia. Se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha esse vídeo com todo mundo, que é muito importante. Me namorinha, uma moral, né, pela misericórdia. Sim, gente, voltando ao assunto. O curso que era 150, agora está por 50 reais. O link do curso está aqui na descrição do vídeo. Corre pra se inscrever no curso, gente, que ainda dá tempo. O que é que eu vou aprender nesse curso, Paula? Nesse curso vai ser uma semana de aula intensiva. Então é um investimento que vale muito a pena, tá bom? Uma semana de aula comigo. Vocês vão participar de um grupo consulta, onde eu vou estar tirando todas as dúvidas de vocês. Onde eu vou mostrar pra vocês o passo a passo, como você se tornar um profissional de sucesso. Vocês vão aprender a fazer cutilagem, esmaltação, como não deixar a unha picotada, como fazer o acabamento perfeito das unhas. Como fazer alongamento de fibra de vidro efeito natural, tá bom? Porque muita gente faz aquele alongamento de fibra de vidro, quando você olhar de longe, já vê aquela coisa... Não, fedor, minha gente, tá um fedor essa unha, um fedor. Eu fiquei traumatizada com o fedor dessa unha, porque foi inédito da minha vida. Eu já peguei unha fedorenta, mas que nem essa, só bateu o recorde. Sim, voltando ao assunto, gente. Vamos lá. O link do curso tá aqui na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Nesse curso vocês vão aprender várias técnicas de cutilagem, esmaltação, entre outras e outras coisas. Então é um investimento que vale muito a pena, com direito a certificado e tudo mais. Gente, corre agora e se inscreve no curso básico de manicure. Também tem o meu curso completo de manicure, tá bom? O curso completo de manicure também tá na promoção, então aproveita. O link do curso completo tá aqui na descrição do vídeo. Nesse curso completo, o curso ele é vitalício, ou seja, para sempre. Ao longo do tempo vai sendo adicionados mais videoaulas para vocês sempre ficarem atualizados nesse mercado, tá bom, pessoal? E vocês também, vai ser um ano no grupo consulta, um ano inteiro. Então é um investimento que vale muito a pena mesmo, gente. Vai lá comprar para você se tornar uma grande profissional de sucesso, porque eu sempre digo para minhas alunas: quem aprende não depende. Então, se você não quiser depender de ninguém, então corre agora e garanta já o seu certificado, gente, que é muito importante, né? Hoje em dia, essa área de manicure é uma área que sempre tem emprego, né? Sempre tem trabalho. E não há nada melhor do que você ser sua própria patroa, né? Editar suas próprias horas, seu próprio salário, sua própria regra. Então, vai lá, gente. Gente, eu tô também com o meu canal novo lá, um outro canal onde eu mostro o meu dia a dia. Vai lá no meu outro canal, o link tá aqui na descrição do vídeo, vamos lá se inscrever. Muitas pessoas me perguntam o que é isso que eu tô tirando. Ai, Paulo, o que é isso que vocês estão, que tá tirando aí do lado? Gente, isso daí é a onicofose. O que é a onicofose? É uma calosidade que fica debaixo do dedo. Então a gente tira essa calosidade, essa onicofose, tá bom? Tiro ela dessa forma daí, ó. Tá vendo eu tirando essas tristes? Olha só, tira ela todinha pra dar alívio a esse ser humano, gente. Porque, né, faz 3 anos que ele não faz a unha, dá pra ver o estado de calamidade que tá a unha, né? Não é fácil. Olha só, vou tirando aqui com o bico do alicate, vou tirando, vou tirando, vou tirando. Me segue lá no meu Instagram também, tá bom, pessoal? Olha, gente, como ficou, coisa mais... Que diferença absurda, né? Eles que tá até respirando agora, que não tava nem andando, tava nem andando de moto, porque tem que botar o tênis fechado e apertava. Aí ele não tava andando. Aí eu dei o quê? Dei essa paz mental pra ele, né? Desse alívio. Que coisa boa, que coisa linda. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, dá bastante joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações pra vocês sempre receberem vídeo em primeira mão. Se vocês quiserem algum tipo de vídeo diferente que eu poste aqui, por favor, deixa aqui os seus comentários. Começa a me seguir também no meu canal, lá, o link do meu canal, lá do meu outro canal, onde eu falo meu dia a dia, as minhas resenhas e tal. Tá aqui na descrição do vídeo, vai lá. E ativa as notificações pra vocês receberem lá também todos os meus vídeos em primeira mão, tá bom, pessoal? Lembrando aqui pra vocês do meu Instagram, pra todo mundo que me segue, sempre tá interagindo lá. Todo mês vai ter sorteio da
como é que se diz, da seguidora mais engajada, ou seja, aquela seguidora que sempre tá comentando na foto, aquela seguidora que sempre tá interagindo comigo, sempre tá curtindo as minhas fotos lá, vocês vão participar de um sorteio de uma viagem. Essa viagem pode ser nacional ou internacional, que eu fiz uma parceria junto com a equipe, tá bom, pessoal? E também vocês vão estar concorrendo a um curso meu online e vão estar concorrendo também, gente, a um kit bem top de maquiagem. Então vai lá agora, tá bom? Me segue lá nas minhas redes sociais. Me segue lá também no TikTok. Meu nome tá Paula Pri Oficial. O link de todos, ele está aqui na descrição do vídeo. Gente, lembrando pra vocês do meu curso básico de manicure. Curso que era 150, como eu já falei pra vocês no início. Está por 50 reais, tá bom? O link desse curso está aqui na descrição do vídeo. Como eu falei pra vocês, esse curso básico é um curso diferenciado, tá bom? Por quê? Porque vai ser uma semana de aulas intensivas junto com o meu curso, tá bom? E nesse grupo VIP, onde vocês vão estar participando, vou estar tirando todas as dúvidas de vocês, porque o objetivo é que vocês realmente aprendam. Porque comigo é assim, ou você aprende, ou você aprende. E lembrando da frase que eu sempre digo pro pessoal, né, pras minhas alunas, quem aprende, não depende. Se você aprende, gente, você não precisa depender de mais ninguém, a não ser de você mesmo, né? 50 reais, gente, hoje não é nada. A gente vai ali na esquina e gasta com qualquer besteira 50 reais. Mas já pensou, gente, fazer desses 50 reais, fazer com que você adquire mais conhecimento e tenha um certificado na mão pra você já sair trabalhando, né? Pra você já ser a dona do seu próprio emprego, ser a sua própria patroa, né? Não tem nada melhor do que isso. Lembrando também, gente, do meu curso completo de manicure, que ele é o único no mercado da plataforma da Hotmart, que ele é completo, ou seja, ele é do nível básico, médio e avançado. Pra você que não sabe nada de unha e pra você que já tem algum conhecimento, mas já quer adquirir mais conhecimento. Esse curso também de manicure, ele é o único no mercado que ao longo do tempo vai sendo adicionado mais videoaulas para vocês ficarem sempre atualizados nesse mercado. Ou seja, sempre vou estar procurando atualizar, né, vocês no grupo, qualquer coisa que está acontecendo no mercado com relação a unhas, new art, design, qualquer coisa, vocês vão estar atualizados. Lembrando também que vocês vão participar de um grupo consulta online durante um ano inteiro, e esse curso, ele é vitalício. Lembrando também que vocês não vão estar precisando comprar outros cursos de unha, não precisa, porque sempre vai estar sendo atualizado esse curso. Então é um investimento e vale muito a pena, você pode dividir 12 vezes no cartão para o preço sair bem pequenininho no seu bolso, tá bom, pessoal? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado de tudo que eu passei hoje para vocês. Tchau, beijo, fui meu povo! Gente, esse aqui é o trabalho de algumas alunas do curso online, que fizeram o curso de manicure online comigo, né, para vocês verem, né? Muitas pessoas dizem que curso online não aprende, gente, mas com o meu método vocês não tem para onde correr, ou vocês aprendem ou você aprende. E lembre-se, pessoal, quem aprende não depende. Então, não queira depender financeiramente de ninguém, a não ser mesmo de você própria. Você pode fazer isso com apenas 50 reais de investimento. O link está aqui na descrição do vídeo. Chegou o momento de você dar um upgrade na sua vida profissional e adquirir a sua independência financeira. Eu, Franciele, trago para vocês o meu curso de confeitaria online para iniciante, que está sendo recorde de vendas na Hotmart. Um curso composto por 7 aulas bem completa, onde você vai aprender desde a massa até a decoração. Vai entrar no mercado de trabalho com mais credibilidade, porque eu vou te disponibilizar um certificado e uma apostila profissional. Além disso, você vai ter acesso a um grupo VIP para tirar todas as suas dúvidas comigo. Então você não vai ficar com dúvida nenhuma. Eu vou te capacitar a fazer aqueles bolos tão sonhados. Bolos de cinema, isso mesmo. Você vai ser capaz de fazer bolo, de tirar aquele fôlego do seu cliente. E não perde por esperar, minha gente. Esse é o momento. O meu curso está com mais de 70% de desconto real. E esse desconto é por tempo limitado. Então já corre para adquirir a sua vaga e não fica de fora dessa. Eu aguardo vocês lá.